Oi, crianças, tudo bem? Hoje, sexta-feira, aula de ciências, tá bom? E vamos dar início na unidade 2, o movimento dos astros e a passagem do tempo. Olha aí que coisa mais linda, né? Um entardecer ou um nascer do sol, né? Aqui já é uma noite. Então, aqui temos o que eu sei. Observe as fotografias. Elas são do mesmo lugar e foram tiradas em horários diferentes. Quais são as semelhanças que você identifica entre elas e as diferenças? O que que vocês notam aqui que tem de semelhante e o que que tem de diferente? Tá? E daí vocês respondem. Tá bom? No seu dia a dia, como você faz para verificar que horas são? O que vocês utilizam para estar vendo o horário, criança? E a número 3, né, a letra C, por que a contagem do tempo é importante? Né? Por que precisamos contar o tempo? Aí vocês respondam, são perguntinhas individuais, tá bom? Resposta pessoal de vocês. Aí, passando para a página 36, temos ideias em construção. Aí temos um textinho. Né, que fala aqui também sobre o calendário. Olha só, por que que o calendário é importante? Né? Muitas vezes a gente usa o calendário para marcar coisas que vamos fazer durante o dia, né? E também usamos o calendário para ver o dia da semana e o dia do mês, né? A data do mês. Aí, aqui dá continuidade do texto, certo? E na página 37, construindo conhecimentos. Os movimentos da Terra, tá? Aqui vai falar sobre os movimentos que a Terra faz, né? Que é os movimentos de rotação e translação, certo? Aí o que que acontece quando ela está fazendo seu movimento de rotação? E ó, o telescópio é um instrumento que permite a melhor observação dos astros, né? Que ele pode ver longe, né? Então, vocês observem bem, vocês leem o textinho, tá bom? E respondam essas perguntinhas aqui, tá? Para na próxima aula a gente dar continuidade. Beijos, até o próximo vídeo.